Bem, gente, me conta mais uma vez aqui no Museu Inimar de Paula, que a gente tem o prazer de estar juntinho nessa gentileza urbana, iniciativa do Mauro Tunes, que está aqui hoje, na vice-presidência do Conselho, e hoje 10 anos do museu, que passa aqui hoje, situa aqui o meu telespectador. Aqui. É fantástico, é isso aí, ó. 10 anos, né, Paulo? Foi outro dia, né? Outro dia a gente estava aqui inaugurando o museu, em 2008, né? Já estamos em 2018. E graças a Deus está tudo rodando, tudo funcionando. E a gente vai lembrando tanto de eventos bacanas que aconteceram aqui ao longo desses 10 anos. Então é muito gratificante chegar aos 10 anos com o museu em plena forma, rodando e com a perspectiva de estar muito bem para os próximos 10 anos. Essa exposição é muito interessante para comemorar, faz parte da comemoração dos 10 anos do Museu Inimar de Paula. É uma exposição onde nossa motivação foi escolher esculturas, que a gente chama de tridimensional. Né? São esculturas objetos. É uma exposição que é muito mais trabalhosa de fazer, porque são obras pesadas. Nós temos obras aqui que pesam quase uma tonelada. É mais difícil, mas o resultado ele é gratificante. O resultado São quantos artistas? Nós estamos aqui hoje nessa exposição, nós estamos com 23 artistas com 41 obras. Tá, você é o curador também. É, é. E aí escolheu a dedo. Depois de 10 anos, foi a primeira vez que eu fiz uma curadoria de uma exposição. Bem, e o resultado, melhor que a encomenda? Eu não posso falar porque eu sou o curador, né? Mas eu gostei. Vamos ver se o público vai gostar. Nós temos aqui o projeto Criança no Museu, que enquanto a gente estava montando a exposição aqui, tiveram mais de 120 crianças visitando a exposição do Inimar. Eu fiz questão de trazê-las aqui para andar aqui enquanto a gente montava a exposição. Dale, Mauro, parabéns. Vamos tomar uma agora que ninguém é de ferro? Agora eu vou tomar uma champanhe para relaxar, porque deu trabalho parabéns. Desde segunda-feira em pé para montar isso aqui, mas o resultado é muito legal. Obrigadão, obrigadão. Muito obrigado. Marcos Madureira, Lesse, Santander. Marcando presença mais uma vez, porque cultura também é alimento, né? Exato. Olha, o Brasil, para o Santander, é a unidade mais importante do mundo. Uhum. E nós acreditamos que a gente precisa devolver para a sociedade, né, parte daquilo que a sociedade nos dá. Uhum. Né? E dentro disso, a cultura é fundamental, né? A educação e a cultura. Né? Então a gente tem uma ação na área de cultura muito forte, seja com o Santander Cultural no Sul, seja com o Farol Santander, que a gente acabou de inaugurar naquele edifício icônico em São Paulo, né? Que é o super bacana. Que é o Empire State do Brasil. E aqui em Minas, a gente apoia já há 5 anos o Museu Inimar de Paula. Não é o fica de olho, não. Fica ligado. Parabéns aí pro grupo, viu? Obrigado. Homem encantado com as coisas que as pessoas propõem e com as coisas que eu faço. É um privilégio. Há 12 anos atrás, o Mauro me chamou, dá para fazer um museu nesse lugar? Aí eu falei, dá, o prédio estava caindo. O Mauro fez uma coisa heróica de me dar carta branca. Hoje eu acho um privilégio ver isso, sabe, a história desse museu com 10 anos, essa maravilhosa exposição. As pessoas que integram hoje, os amigos do museu, a grande equipe que administra o museu, com toda a mídia, toda a direção. Encantado, parabéns ao Mauro, parabéns ao Inimar, parabéns a vocês. Em primeiro lugar, o Museu Inimar de Paula ocupou um prédio muito importante da Rua da Bahia, o antigo Clube Belo Horizonte, uma arquitetura de época, Art Deco, significativa de Belo Horizonte, que não podia se perder. Uma cidade onde tanta coisa foi demolida, de repente nós conseguimos preservar um prédio representativo da Belo Horizonte dos anos 20. Nós ganhamos um grande museu.
museu que tem apresentado seguidas exposições de sucesso, como esta da tridimensionalidade brasileira, que marca os 10 anos de atividade do Museu Inimar de Paula. É uma das grandes exposições do ano em Minas Gerais, merece ser visitada. Estão reunidos aqui alguns dos mais importantes escultores, autores de objetos, artistas que trabalharam com a tridimensionalidade. Uma belíssima exposição à altura desses 10 anos de contribuição marcante à cultura e às artes de Minas Gerais.